Well, I got me a fine wife, I got me old fiddle. When the sun's coming up, I got cakes on the griddle. Life ain't nothing but a funny, funny riddle. Thank God I'm a country boy. Bom dia, trailerandos. Então, resumo da ópera. Nós chegamos ontem e uma viagem curta. Capitólio para cá, umas 2 horas e meia, mais ou menos. Chegamos aqui, fomos recebidos pelo seu José, que é um dos... Uma família, né? Uma família que tem essa propriedade, que é linda, né? E fica no pé da Serra da Canastra. E aí ele recebeu a gente. Primeira coisa, ah, desce, tem um café, um queijinho aqui. Tem uma mesa ali, vou mostrar para vocês depois. Permanentemente, 24 horas por dia, tem uma garrafa de café, um queijo e uma garrafa de cachaça. Pense num paraíso. Pessoal super receptivo, trata a gente muito bem. E aí a gente chegou, estacionou o trailer aqui e já conheceu o pessoal ali que está naquela barraca de teto. Lá, ó. Lá no fundo. Aí garramos numa conversa com a cachaça, uma carninha, um queijinho. Foi da hora que a gente chegou até umas 10 da noite. Nós saímos lá para dormir. Então não deu para gravar nada, mas hoje eu vou mostrar mais para vocês aqui, tá bom? Ó, vamos lá. Então, trailerandos, liga. Tá vendo? Esse morro aqui tem um pequeno pasto ali em cima e o trailer tá logo ali. Depois eu mostro a perspectiva daqui. Aí você desce o morrinho do lado praticamente do camp, 100 metros. Tem esse paraíso aqui, ó. Se liga no riozinho, na transparência, na água, no lugar, na beleza. É ou não é uma coisa maravilhosa? Fala sério. Olha isso. Vai. Vai embora. Vem de lá. E vai. Gelado, trailerandos, muito gelado, mas é lindo. Esse é o rio, sobe aqui e ó, ali estamos nós, tá? É do ladinho. Então, pessoal, ó, os culpados da gente não ter gravado nada ontem são esses dois aqui, ó, tá? É o Eduardo e a Priscila. Oba. Bom dia. Bom dia. A gente já chegou, já entrou na cachaça, já sentou, já filou uma carninha deles, pegou um queijo. Eles estão aqui, ó, com a barracona de teto. E já fizeram... O que vocês vêm de onde? A gente tá vindo da parte baixa do parque, né? Da Delfinópolis. Tá. Aí estamos cruzando tudo. E hoje nós vamos subir lá pra Cascadão, então vamos com eles lá. Vamos fazer um bem bolado. Isso aí. Nós estamos no cafezão da manhã. Você já tomou café, Dina? Já. O que você comeu? Bisnaguinha com... Bisnaguinha. Queijinho. Com queijinho. Da Canastra, né? É. Que a gente comprou antes. Aqui não tem outro queijo, né? É verdade. Aqui, qualquer queijo é da Canastra. Pegar mussarela da Canastra. Da Canastra. Ah, é isso aí. Aí eu vim pra um fim, dois, né? É, pra mesmo um pessoal ligou perguntando o que tinha aqui. Eu falei, ó, aqui na verdade tem aqui é poeira, mato, enquanto tá de chuva é barro. Não, mas tem um cafezinho, tem um queijinho, tem uma cachaçinha boa. Rapaz, nossa, sempre. Isso aqui é 24 horas por dia. Chega aqui, tá aqui um cafezinho, queijinho Canastra e uma cachaça com sassafrás e melado aqui, que é o cão. Que, né? Então essa aqui, ó, é uma simplicidade, mas é uma delícia. Delícia. Eu não quero outra vida. Depender de mim, só sai daqui pra ir trabalhar na segunda-feira, não sei quando. E olha lá, né?
Tá, aqui é a casa deles, eles moram aqui. E recebe a gente como se fosse. Ó. Ai, cachorro! Como se fosse, né? A casa deles mesmo. Mineiro, né, bicho? É outro papo. É outro papo. Mineiro é outro papo. Vamos passear. Bora. Gente, aqui é o seguinte. A gente foi até a cidade pra passar o supermercado, comprar um lanchinho, umas guloseimas. Marshmallow. É, a Helena achou marshmallow. Falei que ela não ia achar. Ela achou pra gente fazer uma fogueira depois, mais à noite. E aí a gente agora vai estar indo pro parque. Essa estradinha que sai de São Roque de Minas, que vai pro parque. A gente já passou por aqui ontem. E ali na frente já é a Serra da Canastra. Ali na frente é a Serra da Canastra. Calma, caralho. E esse é o... Perfeito. Essa é a estrada que vai. Ela é poeirenta, a poeira é um pó bem fino. Bem fininho. Mas é... Até aqui tá tranquilo, depois a gente vai mostrando aí como é que é lá pra cima no parque. Isso aqui é fora do parque. Mas ó, dá uma olhada. Então, o lance é que você vai mastigando tijolinho. Tem que fechar o ar e ir devagar mesmo. E assim, não tem muita frescura, porque terra e poeira é o que vai ter. É o que temos no caminho. Agora a condição da estrada eu vou mostrando pra vocês. Bora lá. Então, gente, aqui a entrada do camping fica a 3 km aí do parque, da entrada, é bifurcação. Aí você segue. E aqui já é a estrada que vai dar na portaria do parque. Por enquanto, tranquilo. Golzinho sobe. Golzinho, a ar, velho. Golzinho ponto zero. Qualquer coisa sobe aqui. Fácil. Só poeira mesmo. E o chacoalho. E o chacoalho, bora lá. Conselho, se estiver procurando um negócio para abrir um lava-jato aqui, ó. Paradinha básica para curtir o visual aqui. Baixar um pouco a poeira. Coisa linda, hein? Pelo amor de Deus. Olha isso. Primeira parada, centro de visitantes. O que você faz aqui? Paga, paga. Quanto paga? Acho que é 10. E registra o carro. Precisa do RG de vocês, pelo jeito. Ah, tá. Então, você paga R$10 por pessoa, registra o carro, nome e documento das pessoas. Você tem que sair até as 6 da tarde, que fecha. Aqui tem uma exposição de foto com as peças, né?
Então, vou lá. Examinei. A gente vê pelo menos na foto, né? Se não vê de verdade. Beija-flor tem bastante. Nhambu, chororô. Tatu. Andarilho. Muito bom. Sanhaço de fogo. Que fofo. É isso aí. Ah, esse aqui. O que é esse aqui? Soldadinho. Ó, tomando água, tem também. Esse aqui é urubu rei. Mutum. Muito bom. Sentar masculino. Isso aí. Normal. Já estamos dentro do parque. Então é o seguinte, galera. A estrada, ela é bem... irregular, esburacada, pó, mas não tem até agora nada que impeça um carro normal, desde que não seja muito baixo, tá vendo? De vir, vai judiar um pouquinho, mas se for devagar. Menos com chuva, que tem placa falando. Isso no seco, né? Julho, nós estamos em julho, então agora existe uma camada espessa de terra bastante fina, isso molhado deve virar lambança. Agora a estrada em si, ela é bem cuidada em termos, né, no sentido de passarem uma máquina aqui de vez em quando, não tem aquelas lapas de lapa de pedra, aqueles buracos que você entala o carro, dá pra ir, só ir devagar. Sair do carro. Gente, ó, acabou de pousar na nossa frente, olha que lindo. Chegamos, gente, nascente do Rio São Francisco. Vamos ver o bicho onde é que nasce. Por aqui é tudo assim. Aí, gente, aqui é a nascente do Velho Chico. E aí, galera, olha. Você acha que é poluído ou não?
pessoal, pra provar que nós entra nela. Acho que é água, cara. O que será que é? Polar. Polar.